aqueles amigos e amigas que estão em casa também, ou no seu trabalho, ou no seu carro, que vão nos acompanhar também, ouvir essa palavra. Que Deus possa trazer grandes bênçãos sobre a sua vida, sobre a sua família e o seu ministério. João, Evangelho segundo escreveu João, capítulo 14, versículo 15. Diz assim os versículos que vamos ler: Se me amardes, guardareis os meus mandamentos, e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê e nem o conhece. Mas vós conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfão, voltarei para vós. Ainda um pouco e o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim e eu em vós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. Aquele que me ama será amado do meu Pai, e eu o amarei e manifestarei a ele. Disse-lhe Judas, não Iscariote: Senhor, de onde vem que te há de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu e disse-lhe: Se alguém me ama, guardará as minhas palavras, e o meu Pai o amará. Viremos para ele e faremos nele morada. Quem não me ama e não guarda as minhas palavras, ora, a palavra que ouviste não é minha, mas do Pai que me enviou. Tenho-vos dito isto, estando convosco. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Meu Deus e meu Pai, grande, poderoso amigo e companheiro Espírito Santo, toma direção mais uma vez, e que o Senhor possa falar conosco, é o que nós te pedimos. Nos ajuda, Espírito de Deus. Nós precisamos do seu auxílio, precisamos neste momento para que o Senhor abra os nossos entendimentos e nos ajude, Pai, é o que nós te pedimos. Em nome de Jesus. Meus amados e queridos irmãos, eu não sei como é que você chegou até aqui, como foi o seu dia hoje, mas eu creio que todos nós hoje tivemos a oportunidade de acordar e dizer bom dia. Você com certeza deu bom dia, talvez para o filho, para o esposo, para a esposa. Mas eu quero te perguntar, você deu um bom dia gostoso quando você abriu seus olhos para o amigo Espírito Santo? O nosso amigo Espírito Santo é quem nos capacita, é quem tem nos ajudado a vencer as batalhas. É ele que tem nos surpreendido, porque de nós mesmos nós não temos nada para oferecer para ninguém, mas ele pode, ele faz. Talvez a gente fala muito na igreja e falamos de vários assuntos e ele sempre está presente, mas pouco se fala no Espírito Santo, a importância que tem o Espírito Santo. Quem é o Espírito Santo? O que faz o Espírito Santo de Deus? Ele é que faz a igreja ser o que é. Porque sem ele, nós seríamos como um céu sem estrela.
Sem Ele, nós seríamos como um rio sem peixes. Sem Ele, nós não teríamos motivos para estar aqui. É por isso que eu perguntei para você, se você hoje talvez já deu bom dia, boa noite, Espírito Santo. Eu quero que você nesse momento diga, boa noite, amigo Espírito Santo. Ele está aqui, Ele está no nosso meio, Ele é fiel. Ele veio para ajudar a igreja. Já pensou quantas batalhas a igreja enfrentou e venceu? Não foi por méritos próprios, foi porque o amigo Espírito Santo é que nos ajudou, é que ajudou a cada um. Diga comigo assim, meu amigo Espírito Santo, obrigado, muito obrigado por estar sempre comigo. O que a humanidade precisa é da presença dEle. O que a igreja precisa é da presença do Espírito Santo. Então, nessa noite, nós vamos falar sobre esse amigo incomparável. Mas que visão é que você tem a respeito do Espírito Santo? Que visão você tem a respeito do Espírito Santo? Para muitos, o Espírito Santo é um poder. Para outro, o Espírito Santo pode ser uma força. Para outro, o Espírito Santo pode ser uma presença. Para outros, a presença pode ser, para ele, o Espírito Santo, um arrepio que ele sente e diz, ixi, estou sentindo ele aqui. Mas eu quero te dizer, você pode até sentir todas essas coisas que eu falei, mas o Espírito Santo, ele é uma pessoa. O Espírito Santo não é simplesmente uma força, um poder, uma presença, ele é uma pessoa, ele é a terceira pessoa da Trindade. E ele tem o seu papel. Ele tem seu papel importantíssimo na nossa vida. Valorize o Espírito Santo. Zele pelo Espírito Santo. Converse com o Espírito Santo. Chame o Espírito Santo nas suas orações. Muitos chamam o Espírito Santo de ano em ano. Como nós vemos pessoas falando sobre festas que comemoram o Divino Espírito Santo, e quando eles cantam ali nas suas rezas, nas suas cantorias, eles dizem, eu já vi fazer isso, amigo Espírito Santo, voltaremos o ano que vem, mas o Espírito Santo está conosco todo dia, o Espírito Santo está conosco a todo momento, a toda hora. Se você for fiel, nós lemos aqui que se amardes e guardarei, se amardes e guardares os mandamentos, Ele está convosco. Agora vejamos bem que o Espírito Santo, sendo a terceira pessoa da Trindade, uma pessoa, e Ele tem sentimentos, o Espírito Santo tem ciúme de você. Ele ciúma de você, ele tem sentimento. Ele fica triste quando alguém faz aquilo que não pode se fazer como um cristão. Quando alguém apresenta e coloca outras coisas diante de Deus, o Espírito Santo fica triste, enciumado, ele se entristece. O Espírito Santo, ele pensa. Ele pensa, ele deseja. Você sente desejo, o Espírito Santo deseja, almeja. O Espírito Santo ama. O Espírito, com o seu sentimento, ele se alegra. Ele se alegra. Veja que o Espírito Santo,
nos encoraja. Olha como ele é importante, ele nos encoraja, ele fala. O Espírito Santo, pastores, está falando. Que privilégio é esse? Meros homens pecadores que somos, falhos e frágeis, ele fala através de nós. Por sua imensa misericórdia que não tem fim, ele fala através de nós. É o nosso amigo Espírito Santo. Aleluia. Ele fala, ele ensina. Não é assim, é desse jeito. Não é assim que funciona, é desse jeito. Ele fala com você. Ah, viu? Talvez você faz alguma coisa, um erro, comete alguma situação, aí daqui um pouco você fala assim, eu estou com a consciência. Não é consciência, é o Espírito Santo falando, você não devia ter agido assim. Você feriu o irmão. Aí você logo pega o telefone e diz, irmão, eu acho que eu exagerei, me perdoa. Sabe o que é isso? O Espírito lhe ensina. Quem vive na presença de Deus também pode ser insultado. O Espírito Santo pode ser insultado. Tem pessoas insultando o Espírito Santo. Tem pessoas, meus queridos, amados irmãos, resistindo o Espírito Santo. Ele pode ser resistido também, ele pode ser insultado. E quantos nesses dias estão resistindo ao Espírito Santo de Deus? Deus está falando e as pessoas estão fazendo de conta que não está ouvindo. Deus está falando, o Espírito Santo anunciando algum recado, algum aviso, algum despertamento, e a gente quer fazer vista grossa. Mas ele está falando e muitos estão resistindo o Espírito de Deus. A Bíblia diz, sujeitai-vos a Deus, resisti a quem? O diabo. E ele, olha, quando você resiste, até o diabo foge. E quem imagina o Espírito Santo, se ele vai ficar com alguém que resiste a ele? Aqui não, Espírito Santo. Agora não. Eu aqui na igreja, tudo bem, eu quero ser cheio da tua graça. Mas dependendo do horário, onde eu estiver, em alguma localidade, não, aqui dá um tempo, Espírito Santo, agora é o meu momento. Você acha que o Espírito Santo fica feliz? Não fica. O Espírito Santo se entristece. Então, em nome de Jesus, vamos valorizar a igreja, o Espírito Santo. Clama, busque a presença dele. A introdução diz que quando Jesus estava prestes a ser crucificado, ele disse aos seus discípulos que enviaria o outro Consolador, o Espírito da Verdade, que habitaria nos discípulos, que está em João 14, 16 e 17. O Espírito da Verdade. Não é o Espírito, irmão, do irmão Santo. É o Espírito Santo de Deus. Você sabia que nós temos um privilégio tão grande? Porque à direita do Pai está Jesus intercedendo por nós. E conosco está o Espírito Santo intercedendo em nós. Ele intercede aí. Jesus intercede por nós. E Ele intercede em nós. Ele está conosco de dia, de noite, na chuva, no sol, na tribulação, na angústia, na dificuldade, no sorriso, na lágrima, na perca, naquilo que você ganha. Ele está sempre com você e a alegria que Ele sente é te ver bem. Mas quando você está triste, Ele se entristece. Quando alguém tem a visão de Deus e faz a obra do Senhor e tem comunhão com Deus e começa a pensar diferente, o Espírito Santo se entristece.
Ele se preocupa como um pai se preocupa com um filho. Como um pastor se preocupa com a igreja, quando um membro começa a andar de forma errada, ele fica preocupado. Não é isso que eu tenho para você, meu filho. Volte para a direção. Não é isso, isso aí é cilada, é armadilha. O que eu tenho para você está aqui, fica em Jerusalém, fica na minha presença, porque na hora e no momento certo tu verás a minha glória se manifestar na tua vida. Ele está falando conosco nesta noite. O Espírito Santo é o consolador prometido por Jesus. Jesus iria, e os discípulos se preocuparam: o que vai ser de nós agora? Com essa perseguição ferrênia de Roma, estão caçando os cristãos, estão querendo matar os cristãos, e o que vai ser de nós, Jesus? Jesus disse: ei, eu vou, mas se eu for, ele vem, mas eu preciso ir. Não deixarei-vos órfão. Ele estará convosco todos os dias. Alguém te abandonou? Alguém esqueceu de você? Ele não. Alguém disse para você que era amigo e depois virou as costas, te apunhalou por trás? Ele não. Ele é fiel. Ele cuida de você, Ele zela por você, Ele anda do seu lado, anda contigo, você, Ele mora em você. Agora veja o que a Bíblia vai dizer: além dele nos ajudar e consolar, Ele também nos ajuda a lembrar da palavra de Deus. Ah, viu? Você está aqui, de repente o pastor está aí no banco, o pastor pregando, aí vem aquele versículo. Ele está te lembrando. Ele está te fazendo lembrar. Talvez você venha para o altar, você não sabe nada, você faz até um esboço, como eu fiz aqui, ó, tem esse esboço aqui. Aí a gente escreve, faz as escritas, faz tudo direitinho. Aí de repente ele muda. Ele começa a trabalhar diferente. Aí aquela ministração que tinha poucos minutos alcançou uma hora. Por quê? Porque o Espírito começou a abrir o seu entendimento. O Espírito Santo trouxe aquela graça gostosa, aquela unção maravilhosa, e de repente aquela simples oração quase virou uma vigília. Porque o poder de Deus se manifesta e se aperfeiçoa nas fraquezas. Irmãos, João 14, 26, a Bíblia diz assim: que Ele habita em nós, mas aquele Consolador, Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto eu vos tenho dito. Você vai lembrar. Chegará dias, tempos na face da terra, que esta palavra vai ser proibida de se pregar ou andar com ela assim, ó. Como nos países comunistas, na China, as pessoas com páginas da Bíblia, em porões, em lugares secretos, escondidos, compartilham a leitura dela. Mas se um dia tirar todo o papel, e o Espírito da verdade, o Consolador, permanece na terra, você não vai esquecer da palavra que você leu. Ele trará à sua memória cada um dos versículos, cada passagem bíblica, porque é assim que Ele faz. Ele vos fará lembrar de tudo quanto eu tenho dito. Isso é verdade. A gente vê homens indoutos, homens cultos,
homens poliglotas, né, podemos dizer assim, que falam em diversas línguas, o Espírito toma essas pessoas e usa de forma extraordinária. Mas também pega o analfabeto, que nunca sabe nem ler, mas quando abre a boca, parece que a Bíblia se abriu diante dele. Por quê? Por que isso? Ele não conseguiu ler, mas ele ouviu, e quando ele ouve, o Espírito traz de novo na mente dele a palavra que precisa ser pregada e anunciada naquele momento. É bom estudar teologia, é. Faz parte. Mas se não tiver o Espírito Santo, se torna algo vazio e comum. É que nem muitos dizem, o lugar é comum até Jesus passar por ele. Depois que Jesus chega no ambiente, tudo fica diferente. O coração queima. Lembra dos discípulos no caminho de Emaús? Por acaso não queimava nossos corações enquanto ele falava conosco, esse viajante? Quando eles quiseram perceber que era Jesus, Jesus já não estava mais com eles. Tem muita gente reclamando, murmurando, dizendo que Deus não abriu a porta, que Deus não fez isso ou aquilo. Mas você tem o maior dos tesouros, que é a presença do Espírito Santo de Deus na sua vida. Seu nome está registrado, está escrito no livro da vida. Você não tem motivo para murmurar, para reclamar, para maldizer, porque tu és abençoado. Nós somos abençoados por Deus. O Espírito Santo de Deus nos guia. João 16, 13. Mas quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em todas as verdades, porque não falará de si mesmo, mas dirá tudo que tiver ouvido e anunciará o que há de vir. Então o Espírito Santo, ele nos guia, ele é a direção da igreja, porque o Espírito Santo é que abre o entendimento, é o Espírito Santo que faz ver a necessidade das pessoas. É o Espírito Santo que fala, esse irmão precisa disso, essa irmã precisa daquilo, precisa de uma oração, precisa de um abraço, precisa de uma campanha de intercessão para que haja uma libertação, quebre as muralhas, cadeias. Tudo isso quem revela não é o irmão santo, é o Espírito Santo de Deus. Tem muita gente dizendo que está sendo usado pelo Espírito Santo e não é. Porque o Espírito Santo é diferente, o Espírito Santo é sensível, o Espírito Santo é longânimo, o Espírito Santo, ele não age por interesse, o Espírito Santo, ele é amigo, ele é companheiro de verdade, ele não compactua com a mentira, com o engano, com a inverdade, ele compactua somente com aquilo que é de Deus. Esse é o Espírito Santo, ele nos guia. E se alguém não tem o Espírito Santo, pastor Jefferson, pastor Divino, pastor Paulo, esse está andando sem direção. Já viu um carro desgovernar quando não tem nenhum piloto nele? Mas o amigo, companheiro, Espírito Santo, ainda que o mundo esteja desabando, você está na direção certa. Porque ele não se confunde, ele não erra, ele não falha. Alguém pode olhar para você e dizer assim, erraram na escolha. Ele não erra. Quando ele fala, está falado. Quando ele faz, está feito e acabou. E o Espírito Santo de Deus nessa noite está dizendo para mim e para ti que ele é alguém que se preocupa muito com a gente. Vamos seguir aqui, porque além de guiar, ele nos convence dos nossos erros
e dos nossos pecados, João 16, 8. Diz assim: e quando vier, convencerá o mundo do pecado, da justiça e do juízo. Olha, quem convence o mundo é o Espírito Santo. Quem convence o homem do pecado não é a pregação que é feita pelo homem, é o próprio Espírito Santo é que está convencendo o homem, o mundo, do pecado, da justiça e do juízo. Então nós não temos mérito algum, porque a obra quem faz é Ele. Tem muita gente puxando para a sua sardinha, né? Aquele ditado que diz: não puxa para a sua sardinha não, irmão. Porque se alguém merece ser glorificado aqui nessa noite, é o nosso Senhor. Se alguém merece ser aplaudido, se alguém merece ser honrado, esse alguém se chama Espírito Santo de Deus. Ele merece ser aplaudido, vocacionado, glorificado, exaltado, porque Ele é que faz todas as coisas. Então alegra o seu coração, porque porque Ele está convencendo. Talvez a gente prega, prega, prega e nada acontece. Aí de uma hora para outra a pessoa chega e fala: eu me converti. Mas o que foi? O Espírito o convenceu. Você luta, luta, prega, carrega para a igreja, leva. O irmão chega, faz apelo, nada, nada. Mas quando você menos espera, numa oração do ciclo de oração, vem chorando e dizendo: eu preciso desse Deus. Eu preciso mudar. E você olha e diz: mas o que foi isso? O Espírito Santo convenceu. Ele vai convencer o seu filho. Ele vai convencer o seu esposo que ainda não é evangélico. Ele vai convencer a sua família. Ele vai convencer esse mundo que ainda está distante da presença de Deus. Irmão, eu tenho certeza de uma grande, de um grande convencimento antes do arrebatamento. Eu tenho convicção que vai acontecer na terra. O Espírito Santo de Deus, o nosso Rei, o nosso Senhor, vai entrar com uma ação na face da terra, que pessoas, os templos vão ficar tudo abarrotado, as igrejas não vão caber de pessoas. Sabe por quê? Ele não perde para Satanás, mas Ele faz na hora certa, no momento certo. A nossa missão é pregar o Evangelho, anunciar as boas novas. Agora quem convence é Ele. É Ele que vai mudar o pensamento do criminoso, é Ele que muda o pensamento maldoso, é Ele que muda o temperamento pedrão, é Ele. É Ele que muda e fecha a boca do linguarudo, fofoqueiro, é Ele. O que causa intriga e dissensão entre os irmãos. Aí o Espírito Santo chega e fala assim: pastor está pregando, está anunciando. De repente o Espírito Santo fala: ei, a partir de hoje não faz mais isso. Muda. Muda. Aí aquela pessoa derrama lágrimas, chora. Coração se incendeia, uma chama, um fogo aceso. E a pessoa começa a chorar, e qualquer coisinha está chorando. Aí ele diz: não sei o que eu estou sentindo, mas eu estou tão quebrantado, tão chorão. É o Espírito Santo de Deus mudando a sua história, mudando a sua vida. Esse é o nosso amigo, o nosso companheiro. E nos ajuda nas nossas fraquezas. Ele nos ajuda nas nossas fraquezas. Mesmo tendo um espinho na carne, Ele te ajuda. Mesmo você jamais sendo entendido pelos homens, Ele te entende. Ele não desiste de você. Mesmo você gritando e dizendo: eu não mereço. Por que, Senhor, que tantas pessoas boas e o Senhor investiu em mim?
o Senhor viu em mim, meu Deus. Eu não valo nada, eu não sei de nada, eu sou apenas pó. E Ele não desiste de você. Jeremias, num certo tempo da vida dele, ele disse assim: nunca mais eu vou profetizar. Ó Deus, eu não quero mais esse negócio de ser profeta, não, me larga para lá. Esquece que eu existi na terra. Tanto profeta que tem por aí, mas a Bíblia diz que enquanto ele falava, presbítero Juliano, um fogo se acendeu nos seus ossos. Um fogo começou a queimar quando ele dizia: me larga para lá, não quero mais, eu não quero mais ser crente, eu não quero mais ser pastor, eu não quero mais ser obreiro. Começou a queimar um fogo nos ossos dele, e antes de terminar a frase, ele diz: eu quero parar, mas não posso. Eu tento parar, mas não consigo. Porque o que está dentro de você é mais forte do que o mundo, mais forte do que a prostituição, mais forte do que o adultério, mais forte do que as drogas, mais forte do que qualquer coisa. Tinha um hino antigo que diz assim: Jesus é a dose mais forte dentro de mim. Jesus é a dose, Ele é a força, esse Espírito é maravilhoso. Nessa noite Ele veio aqui na Assembleia de Deus Ebenezer, dentro de cada coração. Você que entrou triste, abatido, Ele já está dizendo: meu filho, eu ainda conto com você, eu ainda quero usar você, eu vou falar através de você. Ele é o Senhor. Ele nos ajuda nas nossas fraquezas. Aí Paulo dizia assim: ai meu Deus, que luta é essa? Aí ele diz: mas quando eu penso que estou fraco, aí é que eu estou forte. Quando você pensa que não nada, não está com nada, é aí que você está esbanjando a unção gloriosa do Espírito Santo. Satanás não pode nem passar perto de você, porque você está transbordando azeite. Azeite. Quando você tem comunhão com Ele, busca Ele, está na presença dEle, você é cheio de azeite. Monte das Oliveiras, lugar de azeitona, lugar onde se prensa. Já viu como é que faz para prensar a azeitona? O processo é apertado, é dolorido. Mas quanto mais aperta, mais óleo jorra. É assim na vida do cristão que tem o Espírito Santo. Quanto mais a luta é grande, mais óleo Ele faz transbordar. Quanto mais a batalha, a luta é grande, mas Ele é fiel, Ele não sai da presença, Ele continua na presença. E o óleo está transbordando, a unção está jorrando, e a glória de Deus está sendo manifestada, e o Espírito Santo está trabalhando. A Bíblia diz, em Romanos 8, 26, que Ele ajuda nas nossas fraquezas, Ele intercede por nós. Quando você não tem força para orar, Ele ora. A Bíblia diz que quando você não tem força para orar, Ele vai orar por você. A boca não tem força para falar palavras, mas a Bíblia diz que Ele vai interceder e orar por gemidos inexprimíveis, e a tua oração vai chegar diante de Deus. Esse Espírito é maravilhoso, Ele é grande, é poderoso, e Ele nos capacita para fazer a vontade de Deus. Olha para o teu irmão e diga assim: a tua capacidade, ela não é tua, ela vem do Espírito Santo. É, a capacidade, quem seria o pastor Roberto? Você já pensou, pastor divino? O Espírito Santo sai do pastor Roberto, acabou. O povo fala: mas cadê o homem? Sumiu.
O que que aconteceu com Sansão? Quando o Espírito Santo saiu, ele se tornou um homem comum. Foi trabalhar escravizado, preso. Quantos deixaram o orgulho entrar no coração e hoje estão aí escravizados por Satanás, jogado pela sarjeta? E quem diz que era pastor, e talvez você converse com vários mendigos, e quando você começa a falar com ele, ele recita a palavra e diz: eu já fui obreiro. Se perderam. Por quê? Porque por algum motivo o inimigo entrou. Então, meus queridos e amados irmãos, nós precisamos entender que a nossa vida está nas mãos de Deus. Lembra de Nabucodonosor? Pastor Jefferson falou dele aqui, ele achou que era o maior. Olha quantas pessoas estão a serviço e a minha ordem que eu dou aqui, eu me tornei, eu me pareço um Deus. E a Bíblia diz que Deus fez dele como um animal, uma besta fera, e ele cresceu pelos em seu corpo e pastava capim. Mas ele ainda teve a oportunidade de se arrepender e voltar. E a Bíblia diz que o cair é do homem, mas quem levanta de novo é Deus. Deus sempre dá oportunidades para que a gente volte. Volte às primeiras obras, o primeiro amor. Mas um só é o mesmo Espírito. Opera todas as coisas, repartindo particularmente a cada um como quer. O irmão canta bonito, o outro prega uma benção, o outro ora e Deus cura, o outro fala variedades de língua. O que é isso? São os dons. E quem foi que deu os dons? O Espírito Santo. É a mesma coisa da gente fazer uma obra e o mestre da obra, o dono da obra, chegar e começar a dizer assim: eu sou o carpinteiro, toma aqui o serrote, o martelo. Eu sou pedreiro, toma a colher e o prumo. É, eu sou isso, eu sou aquilo, então toma aqui a sua ferramenta. É assim que acontece na igreja. Aqui tem tudo que é preciso, porque quem dá o dom e a capacidade é o Espírito Santo. Isso não é de nós, não é nosso, é emprestado. É emprestado. Diga para o seu irmão: tudo é emprestado. Um dia ele vem prestar conta. Lembra do machado do homem quando ia fazer lá a escola de profeta? Está lá cortando, o machado caiu na água e falou: ixi, era emprestado. Se preocupou, né? Aí o profeta vai estender lá a madeira e vai flutuar o machado. E a alegria vai voltar. Eu quero que você entenda que tudo que você tem e tudo que você alcançou não foi por seus méritos, foi porque Deus te ajudou. O Espírito Santo te ordenou, te coordenou, te direcionou, te livrou. Quantas ciladas Deus já te livrou? Quantos laços Deus já quebrou, presbítero Juliano? Hã? Uma pandemia dessa aí, você está aqui, meu irmão. Barão, ó. Sírio-Libanês, Albert Einstein. E não teve jeito. E você no hospital, nem no público você foi, Deus te sustentou. Aí alguém olhava assim e falava: ah, mas esse irmão não morre, não. Aí tem um hino do Matos, fala assim: o crente é duro de morrer, o crente é duro de morrer, não morre. E quando parte daqui, vai viver eternamente. Crente é imortal, não tem jeito, quanto mais mexe com ele, mais perde. Estevão está sendo apedrejado, está sorrindo, o céu está se abrindo, a glória de Deus está se manifestando. Sabe o que é isso? É porque o crente tem vitória em todos os momentos para contar. Quem tem o Espírito Santo
é diferente. Então nós entendemos e vemos que é impossível ser cristão sem ter a plena comunhão com o Espírito Santo. Não tem como ser cristão sem ter comunhão com o Espírito Santo, irmão. Você já viu por que há muitas fraquezas, muitas pessoas desanimadas, muitas pessoas para baixo? É porque querem servir a Deus sem o Espírito Santo. Se não obedecer à voz dele, não adianta. Tem que ter obediência ao Espírito Santo. Então nós vamos ver aqui que é importante, primeiro, desejar pela comunhão com o Espírito Santo. Você tem que desejar isso. Eu quero ser cheio do Espírito Santo. É algo particular seu, não tem como. O pastor lhe orienta, o discipulador lhe orienta, o pregador está orientando, mas você precisa desejar pela comunhão. Você tem que dizer, eu quero ser amigo dele, eu quero ser íntimo dele. Como? Eu quero acordar de manhã sem ver ninguém, quero dizer, bom dia Espírito Santo. Boa tarde Espírito Santo. Boa noite Espírito Santo. Vai em qualquer trabalho, em qualquer obra, boa noite, vem comigo Espírito Santo, me ajuda nessa obra, nesse trabalho que vou fazer, me ajuda Espírito Santo, você se torna alguém que tem comunhão com Ele. Aí você começa a ouvir a voz do Espírito Santo lhe conduzindo. Mas tem gente que cheio de egoísmo, cheio de vida, a vida totalmente sem direção, e está dizendo que é Deus que está falando, vazio. Não tem graça, não tem a presença, porque o culto, seja o trabalho que for, só vai ter harmonia e alegria se o Espírito Santo estiver presente. Se estiver a presença dele, nós estamos abençoados. Conta-se que houve um culto nos Estados Unidos. Pensa numa ornamentação que foi feita. A coisa tudo de primeira, irmão. Tinha até anjos. Pessoas vestidas de anjos que corriam de um lado para o outro dentro do templo. Mas fez toda aquela arrumação, fez todo aquele espetáculo. Mas no final, foi vazio e sem sentido. Por que que era tão arrumado, tão bonito e não tinha o que precisava ter? Porque não somos nós que fazemos o culto. Nós somos apenas os instrumentos. É claro que Deus vai usar, mas quem faz o culto ser diferente é Ele. Pode estar fogo, pode estar em duas ou três pessoas, o fogo cai, a glória desce, Deus batiza, Deus enche do Espírito Santo, e é assim que é gostoso. 1 Pedro 2,2 diz assim: como crianças recém-nascidas desejam de coração o leite espiritual e puro, para que no meio deles cresçam para a salvação. Nós estamos falando aqui de desejar. Você já viu uma criança quando nasce, o que ela quer? Mamar, ela quer o peito da mãe. Tem alguma coisa, você pode fazer gracinha para ela e tudo, mas deu fome, ela quer o quê? Ela deseja se amamentar. É por isso que em 1 Pedro 2,2 está dizendo que nós devemos almejar como tomar desse leite espiritual. Isso vai fortalecer e garantir a nossa salvação, irmão. É preciso desejar, mesmo o desejo que temos pela palavra de Deus, temos que ter também comunhão com o Espírito Santo. Não adianta só ler a palavra, você precisa ter desejo e comunhão com o Espírito Santo. O Espírito Santo nos é dado para dirigir nossa vida à vontade de Deus. Ele é dado para dirigir a nossa vida segundo a vontade de Deus. Quem tem o Espírito Santo faz a vontade de Deus. Ele nos fortalece, nos capacita para isso.
Desejar verdadeiramente o Espírito Santo acima de tudo é estar desejoso de ter um relacionamento profundo com Ele. É isso é que é desejar, é você querer ter um profundo relacionamento com Deus, com o Espírito Santo. Fale com o Espírito Santo nas suas orações. Você que não sabe orar, diga: Espírito Santo, me ensina a orar. E Ele vai te ensinar a orar. Me ensina a cantar, a louvar o nome do meu Deus. E Ele vai te dar, aleluia, o que você está pedindo. Por quê? Nós falamos aqui de uma experiência, e é bem verdade isso, porque alguém que quer ser cheio do Espírito Santo, ele precisa estar mergulhado. Foi falado isso na escola dominical, né, professor Oswaldo? Alguém que quer ser cheio do Espírito Santo precisa viver aonde? Mergulhado. Porque como o homem da peneira disse assim, o pastor falou: pega a peneira, eu quero ser cheio do Espírito Santo. Como é que eu faço? Pega a peneira e vai ao rio. E pega a água com a peneira. Aí ele afundava a peneira, quando subia a peneira estava vazia. Ele disse: não tem como. O Senhor está mandando eu levar água com a peneira, não tem como. Ele disse assim também: é viver em comunhão intensa com o Espírito Santo, você precisa estar mergulhado nele. Saiu, não tem mais nada. Impediu, resistiu ele se afasta e você fica vazio. Então entenda que o Espírito Santo de Deus, para que nós tenhamos profunda comunhão com Ele, nós precisamos viver mergulhados no Espírito de Deus. Aleluia. A gente sabe que tem muita brincadeira, né? Mas se é para adorar a Deus, deixa o povo adorar, irmão. Eu lembro que nós foi num culto, não sei se o pastor Aguimar lembra, numa vigília. E nós ficou naquela vigília, depois de madrugada nós foi pro carro dar aquela descansada, depois terminou a vigília, quase o dia amanhecendo. Aí quando nós acordou lá, tinha os irmãos, lá no pastor Carlos Humberto, eram os obreiros dele, cheio do Espírito Santo, andando em volta da casa e girava, ia para lá, ia para cá, e os homens estavam numa dimensão espiritual. Aí o pastor falou assim: depois que terminou a vigília, tá aí, ó, não para não, cheios do Espírito Santo de Deus. Quantos cultos jovens eram carregados na igreja, embriagados pelo Espírito Santo, andando pelas ruas, o povo não entendia. Ó, pegava um de um lado, outro do outro: o pastor tem que fechar a igreja. O irmão está lá falando mistério e não parar, falando: não, leva ele para casa. E assim fazia, pegava um de um lado do outro e levava o irmão. O povo passava na rua e falava: uai, mas está doido. Porque o povo do mundo, a Bíblia diz aqui que ele não conhece, por isso que ele não recebe. É loucura para eles, mas é poder de Deus para quem crê. Isso precisa voltar a acontecer. Jovens embriagados pelo Espírito Santo, senhoras, senhores, obreiros, cheios da graça, cheios do poder de Deus. Que coisa linda, irmão. Deseje. Deseja comunhão com o Espírito Santo. E o irmão da igreja, Shekinah, nós íamos para os montes orar quando a gente era jovem, e ele ficava ali, todo mundo foi batizado naquele subiu no monte, e ele, pastor, falava: dá glória a Deus, meu filho, dá glória a Deus, aleluia. Pastor, o que é que eu faço? Eu estou cansado e não estou conseguindo. Não desiste não, continua. E mais uma vez no monte, vamos para o monte de novo, várias vezes, e naquela última vez ele foi e não conseguiu ser selado. Mas ele desejava. E quando a gente veio embora, no outro dia a gente encontrou ele todo radiante, cheio de alegria. Falou: vou te contar um negócio. Fui batizado. E já veio falando em mistério também. O crente, quando ele é batizado, já fica todo ousado, né? Falando em mistério. Falou: conta, irmão. Ele falou: rapaz, quando eu cheguei em casa, eu falei: é, meu Deus, queria tanto ser cheio do Espírito Santo como meus irmãos. Mas eu sei, como o pastor disse, que um dia eu vou ser cheio. Ele disse que deitou na cama e quando ele
pegou, quis pegar no sono ou uma visão, ele disse que vinha uns cavaleiros correndo na sua direção. E esse cavalo era cavalos de fogo. E esse cavalo começou a rodear ele no sonho, e rodeava. E ele olhava aqueles cavaleiros, ele foi se aquecendo pelo aquele fogo diferente. E quando ele percebeu, ele estava rolando no chão da casa, falando em línguas estranhas. E foi batizado quando estava deitado. Sabe o que é isso, irmão? Desejo pelo Espírito Santo. Hoje o povo está desejando tanta coisa dentro da igreja. Mas a gente viu os crentes, eu mesmo, quando eu converti, a primeira coisa que eu queria ser era batizado com o Espírito Santo. Já tinha aquela pergunta, hoje você já não vê o membro chegar, pastor, como é que eu faço para me batizar com o Espírito Santo? O que eu tenho que fazer? Aí o pastor fala, irmão, ó, vai, fica na comunhão, vai lendo a Bíblia e vai orando. Quando você orar, glorifica, dá glória a Deus, aleluia, vai dando glória, aleluia, vai orando. Daqui um pouco você vai ser tomado pelo poder de Deus. A Bíblia diz, meus amados e querido irmão, que além de desejar, nós precisamos buscar pelo Espírito Santo. Precisamos buscar. A Bíblia vai dizer em Lucas 11, do 10 ao 13, vai dizer assim, que nós sendo maus, sabemos dar boas coisas aos nossos filhos, imagina o Deus que nós servimos. Se a gente quer mal, o seu filho chega lá e fala assim, pai, eu queria isso, aí você... Não vou te dar isso não, mas depois você fica pensando, fala assim, ah, podia, né? Eu quero o melhor para o meu filho, eu vou fazer, ele pediu isso aqui, mas eu vou fazer um melhor para ele, vou surpreender ele, né? Ele queria um de 10, eu vou dar o de 20 para ele. Quando chega lá, ele abre o olho, eita glória, essa aqui é da boa. Agora imagina você pedir a Deus, você precisa pedir, peça, bata, porque aquele que bate, a porta se abre, aquele que pede, tem resposta. Irmão, em nome de Jesus, não se cale diante da luta, da dificuldade, coloca as palavras diante do altar de Deus, e diga, Senhor, eu vim buscar hoje aqui o meu milagre, eu vim buscar aqui a cura, a libertação, a transformação. Deus vai fazer através do Espírito Santo, e através da sua fé. Deus vai trazer a sua vitória, irmão. Atos capítulo 2, 38 e 39, olha o que Pedro vai dizer. E disse Pedro, arrependei-vos e cada um seja batizado em nome de Jesus, para que o perdão dos pecados, vocês serão batizados para o perdão dos pecados, e receberei o dom do Espírito Santo. Era o que Pedro estava dizendo, arrependei-vos e seja batizado em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, para a purificação dos vossos pecados, e recebais o dom do Espírito Santo. Tem que arrepender. Sem arrependimento não existe remissão de pecados. Sem reconhecer a condição não tem como você vencer. Tem muita gente se escondendo atrás de si próprio. Tem muita gente egoísta, achando que em tudo ele tem razão e que o problema é para lá, é para cá, é para cima, é para baixo, mas ele nada. Nós precisamos ser sinceros e orar e dizer, Deus, eu não presto, eu preciso da tua graça, eu sou apenas pó e cinza, Senhor, se não for tua misericórdia, o que será de mim? Pastor Marco Feliciano foi pregar no Maranhão, e quando ele subiu no auge do ministério dele, quando pregava no Gideão, e só falava assim, Marco Feliciano, em vários lugares do Brasil, e naquele dia, quando ele chegou, ele disse que chegou naquele lugar, Satanás quis encher o coração dele de orgulho, quando ele viu aquela multidão que não tinha fim. Aí ele ficou sentado olhando e pensando assim, como as pessoas querem me ouvir?
povo está vindo de longe para ouvir a minha mensagem. De repente, quando chamou para ele ministrar, chamou um senhor de idade, um velhinho. E o velho chegou para ele e diz assim na oração: Pai, aqui está o teu filho, ele não presta, ele não vale nada, mas pela tua infinita misericórdia, usa ele, Senhor. Marco Feliciano falou: Deus falou comigo naquele lugar. Tem hora que quer ressuscitar o velho homem, irmão. Já está limpando a poeira da cara para tirar a cova. Cuidado! Se o Espírito Santo não estiver na vida, não vai vencer, não vai conseguir, ele não vai compactuar com os maus desígnios. Em nome de Jesus Cristo, se está difícil, ele vai te ajudar a orar. Se tem fraqueza, ele vai te ajudar nas fraquezas. Se está desconsolado, ele vai te consolar também. Mas entenda que nós precisamos ser cheios de Deus. É importante a gente entender que nós precisamos exercitar o Espírito. Você sabia que você precisa exercitar o Espírito, mas como que é esse negócio? Você exercita seu corpo físico? Sim ou não? Não, talvez não, mas natural era exercitar, né? Hoje é assim, o cara fala assim: ai, mas estou cansado. Aí faz assim e abre os braços. O dia hoje foi difícil. Aí fala assim: será quantos metros ele andou no dia? Nenhum, não dá nem 100 metros. Porque ele vai de carro, para na porta de um lugar, desce. Não andou 5 metros, já chegou onde ele quis. Aí anda mais, aí ele passou o dia todo sentado. E não exercitou o seu corpo físico. Mas precisamos exercitar o Espírito Santo. Assim como um atleta não exercita para alcançar o quê? A medalha, né? Na Olimpíadas. Aí a pessoa corre, prepara e faz aquilo, e faz aquilo, e de repente não era nada a pessoa, mas de tanto ele exercitar, o homem ficou uma beleza. E aquele homem ganhou a corrida, ganhou, mas como? Porque ele se preparou, exercitou. Você não exercita sua mente quando você vai fazer matemática? Aí você fala assim: tá, tabuada. Antigamente tinha que estudar tabuada na cabeça. 3 vezes 5, tan. Aí chegava na escola e falava: pam. Aí tinha um pesca tabuada. Tá. Por que que ele responde tudo? Ele exercitou a matemática, ele sabe. É, viu aquele negócio no caldeirão, naquele Hulk? Ele trouxe uns meninos, e eu prestando atenção, os meninos faz matemáticas assim, parecendo um computador. É 1 milhão mais 100 milhões, que não sei o quê, que diminuiu tanto, que dividiu para tanto, e pá, é tanto. Certo. Aí você fica assim: mas como que pode uma coisa dessa? É porque ele exercitou. Além de ter o dom, ele exercita. Porque tem gente que é dom, ele já nasce com dom. Tem gente na igreja que quando ele vai pregar, ele tem dom. Tem gente que na igreja, quando ele põe a mão no instrumento, ele tem dom. Ele foi na escola, mas ele tem o dom. É diferente. É atraente, é diferente, é gracioso, é gostoso. Então exercite o Espírito Santo. Como? Falando. Tenha mais comunhão com ele. Diga: Espírito Santo, cola aqui, vem comigo. Eu vou ou não vou, Espírito Santo? Me ajuda aqui. Aí ele fala. Aí daqui um pouco você está sentado no banco, aí o Espírito Santo fala assim: ó, a missionária Janaína está precisando de um abraço, porque ela entrou muito triste aqui e ela precisa ser ajudada. Vai lá, fala para ela que eu tenho vitória para dar para ela. Sabe o que foi isso? Porque eu exercitei, o Espírito Santo está falando. Eu estou tendo facilidade. Aí alguém olha assim: mas por que que Deus usa esse irmão? É porque ele está exercitando. Ele está trabalhando.
ele está tendo o seu devocional com Deus, na palavra, na oração, ele tem os seus momentos, ele está se separando e está conhecendo dia após dia o Espírito Santo. Então, exercite o nosso espírito. Não basta apenas desejar ter comunhão com o Espírito Santo, também o texto ensina que nós temos que pedir, buscar, bater. Isso indica que além do desejo tem que haver perseverança. Além de você desejar o Espírito Santo, você precisa perseverar. Já viu aquele irmão que canta desafinado dentro da igreja e todo mundo... Sangue de Jesus tem poder. Misericórdia, Jesus. Glória a Deus. Tomara que acaba logo o hino. Mas aquele irmão, ele é tão insistente, tão perseverante, que daqui um pouco você fala, uai, está ficando bom, né? Aí daqui um pouco se torna o melhor cantor da igreja. Um adorador, quando ele pega o microfone, o povo fala, meu Deus, o que, que você fez? Aí alguém já procura, ele exercitou, ele perseverou, ele não desistiu, alguém disse, para com isso, moço, o povo vai morrer de não te ouvir. É, um irmão nosso foi cantar e de repente ele cantando, aí o outro irmão meu falou, moço, pelo amor de Deus, um outro trem para você fazer, você não nasceu para isso, não. Falou, mas eu não vou desistir. E perseverou, continuou trabalhando, continuou batendo na porta. Porque o que a Bíblia fala do juiz iníquo, que não julgava a causa de ninguém? A mulher perseverou, não foi? Bateu, bateu. Ele falou, é, mesmo que eu não temo a Deus e nem obedeça a homem algum, eu vou ter que resolver a causa dessa mulher hoje. Está aí de novo, juiz. Quê? Manda entrar. Diga para ela, leva o papel, está assinado. Sabe o que é isso? Perseverança. Por isso que Jesus diz, batei, batei, e abre-se-vos-á. Pedi, pedi, e você vai ter resposta, irmão. Então tenha comunhão com o Espírito Santo, deseje, mas persevera. Versículo 13 termina dizendo o seguinte, Pai Celestial dará o Espírito Santo àquele em que pedirem. O Pai Celestial dará o Espírito Santo àqueles que pedirem. Você está pedindo para o Espírito Santo te usar na cura? Eu sei que cada um tem um gosta de fazer a obra de Deus. Então peça, Deus me ajuda. Sê comigo quando eu vou fazer essa obra. Precisamos, para terminar, precisamos estar disposto a obedecê-lo. Se não tem obediência, irmão, fica complicado. Porque a Bíblia diz que Deus, em Atos 5:32, ele deu grande livramento, livrando os apóstolos da prisão. E a Bíblia diz no versículo 5, no 32, que eles testemunharam sobre Jesus diante do Sinédrio, diante de Gamaliel. Aí vai dizer o seguinte, que Deus deu livramento, tirando da prisão, e eles dão testemunho diante das autoridades. Nós somos testemunha dessas coisas, olha o que diz o versículo, bem como o Espírito Santo que Deus concedeu aos que lhe obedecem. O Espírito Santo de Deus é para quem obedece. O nosso ABC é A, B, C, D. O de Deus é obedecer. Esse é o que traz vitória para a igreja, é quando você é obediente ao Espírito Santo. É interessante, irmão, que eu lembro de um amigo que nós tivemos, o nome dele era Bené. Bené era um crente assim diferente, um crente assim... Deus tinha um amor muito grande pela vida do Bené. Mas Bené era um crente diferente, ele era um crente encrencado, ele era um crente
que a mesma hora que ele falava uma coisa, já falava outra e acabou. Se ele falasse que pedra era pedra, você tinha que largar para lá, porque senão você ia arrumar um problema com o Bené. E um dia o Bené pegou e falou: irmão, Deus falou comigo. Aí eu falei: o que foi, Bené? Não, eu vou contar a história para o irmão. Eu arrumei um carro para me colocar na minha oficina de serralheria, e eu precisava do carro para carregar os portão. Aí o meu carro estragou, eu levei em diversos mecânicos, falaram: troca isso, troca aquilo, troca a bateria, troca isso, trocou tudo. Ele falou, e o carro não prestava, não pegava. Não tinha quem fazia o carro pegar. Aí o Bené pegou e falou: irmão, Deus falou comigo. Falei: é mesmo? Aí ele tinha uma mania, ficava coçando a cabeça assim, quando ele estava nervoso, ele coçava assim. Aí ele conversando, falando, aí eu fui deitar e cocei assim, irmão, a cabeça, falei: Deus, eu não suporto mais, eu preciso do meu carro, me ajuda. Já gastei meu dinheiro para arrumar esse carro e não arruma. Aí o Bené pegou e deitou. Aí quando apareceu de noite em sonho, alguém chegou para ele e disse assim: troca a bobina do seu carro. Bené acordou: bobina? E carro tem bobina? Fiquei com aquilo, eu fiquei falando o nome para não esquecer. Bobina, bobina do seu carro. Aí eu peguei e cheguei no mecânico. O dia parece que não amanhecia. O dia amanheceu, ele correu no mecânico, porque aqui era pouco mecânico que tinha na cidade. E disse: carro tem bobina? Tem, uai. Não, Deus mandou trocar a bobina. Deus? É. Esse Deus, mas nós já trocou tudo, moço. Mas trocaram a bobina? Não. Então Deus mandou trocar. Então vai lá e compra a bobina. Comprou, olha que pôs. Pá, o carro pegou na primeira partida e falou: meu Deus. Sabe o que é isso? Obedeça o Espírito Santo. Se não obedecer o Espírito Santo, fica difícil. O Espírito Santo fala, mas a pessoa está tão insensível que ele não consegue identificar a voz do Espírito Santo, irmão. Eu me lembro que quando nós fomos abençoados com aquela igreja do mutirão, e eu, pastor Grimar, está aqui como testemunha, nós fomos até lá no, em Brasília, na Batista Central, para conversar com o Vilharino, para ele oficializar a entrega da igreja, que hoje já dorme no Senhor. E quando nós chegamos lá, nós fomos com o pastor Jaziel daqui para lá, mas quando chegamos lá, vimos o pastor aqui. Quando terminou, que a gente tentou falar com ele, não, já foi embora, porque saía pelo fundo ali e já tinha ido embora. Aí nós voltou para casa, ele falou, o pastor Jaziel falou: é, pastor, agora tem que marcar outro dia para ir. E o homem é muito corrido, é muito difícil para ele realmente, mas vai dar certo. Aí eu vim para oração na igreja, que era bem ali. Aí quando eu estava orando, que eu peguei a bicicleta, que eu desci para casa, quando eu ia passando perto do orelhão com aquele cartãozão dentro da... E tinha o cartão dentro da carteira. Lembra daquele cartão que você punha e o bicho ia decrescendo? Até acabar, o cara ficava agoniado. Fala que o cartão está acabando. As unidades iam baixando. Aí eu peguei, quando eu passei, Deus falou assim: liga para o Vilharino. Eu ligar para o Vilharino? Eu quis insistir, a voz veio: liga para o Vilharino. E eu tinha um número da igreja lá. Quando eu fui no orelhão, que eu peguei esse cartão, coloquei, que eu liguei, eu falei assim: alô, eu gostaria, por favor, de falar com o Vilharino. Ele falou: é com ele mesmo que está falando. Eu sou o pastor Roberto, não precisa falar mais nada, porque o Espírito Santo já falou que é para entregar nas suas mãos. Você vem aqui hoje, você vem aqui hoje que eu vou te esperar aqui. Pegamos aqui e fomos lá no Brasil, chegou lá e falou: está aqui, entregue nas suas mãos, que Deus te abençoe. Tem que ouvir a voz do Espírito Santo, irmão. Tem hora que a gente não quer. Paulo ouviu a voz do Espírito Santo. Era para pregar em um lugar e o Espírito Santo falou: não vai pregar aí, vai pregar lá. E eles faziam segundo a voz do Espírito Santo. Tem muita gente desobedecendo o Espírito Santo. Você acha que está desobedecendo é o pastor da igreja? Você está desobedecendo a Deus quando você toma atitudes por si próprio. É por isso que tem muita gente que não consegue contar bênção, mas Deus tem bênção para a sua vida, irmão.
em 1 Tessalonicenses 5,19, diz que é possível apagar o Espírito Santo em nossa vida. Como isso acontece? Como dissemos, o Espírito Santo é dado para dirigir a nossa vida e para fazer a vontade de Deus. Se persistimos à vontade de Deus, resistimos à direção do Espírito Santo. Se resistirmos à vontade de Deus, nós estamos resistindo ao Espírito Santo. Então a gente precisa entender, porque tem muita gente apagando o Espírito Santo na vida dele. Tem muita gente que ficou só, estão órfãos. Mas nessa noite Deus está dizendo aqui que o amigo, companheiro, Espírito Santo ainda quer continuar falando conosco. Ele ainda fala, ele ainda revela, ele ainda dá ordem, ele ainda ama, ele ainda levanta o fraco, o abatido, ele ainda dá esperança para quem não tem mais. A porta vai se abrir, creia. Essa obra vai acontecer. Se resistirmos à sua direção, ele se retira das nossas vidas e assim nós o apagamos. Se nós resistirmos, ele vai embora. Triste, muito triste. Ele olha e não pode entrar. Ele olha e não pode entrar na casa. Já viu alguém de fora querendo entrar para ver? E não pode. Ele vê tantas fraquezas, tantas derrotas, tantos fracassos, o diabo pintando e bordando, e ninguém deixa ele entrar. Apocalipse 3:20, eis que eu estou à porta e bato. E se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu vou entrar. Eu vou cear com ele e ele vai cear comigo. Deus quer entrar nesta casa, mas ele não quer entrar e sair, ele quer entrar e fazer morada nela. Ele não quer pagar um aluguel, um contrato de um ano, ele quer morada permanente. Porque para muitos o Espírito Santo entra hoje, amanhã sai. Entra agora, amanhã sai. Não é assim, irmão. Seja a casa de Deus até o arrebatamento. Satanás pode lutar, pode tentar, pode, mas você diga, eu sou casa de Deus. Espírito Santo de Deus, como orou Davi no Salmo 51, não retira de mim a tua presença. Eu errei, eu falhei, pequei contra ti, eu errei, Pai, não estou aqui para condenar ninguém, eu sou errado, mas eu posso perder tudo nessa vida, posso perder casa, posso perder filho, posso perder esposa, posso perder empresa, posso perder o que for, mas eu não posso ficar sem a tua presença, aleluia. Nós vemos Moisés dizendo para o Senhor: Senhor, se a tua presença não for, é melhor nos matar aqui mesmo, porque sem a tua presença eu não vou. É a presença que nos traz força, é a presença que nos traz vida e vida com abundância, é a alegria que o dinheiro não traz, que a riqueza, que as conquistas jamais irão trazer na sua vida, as viagens não podem trazer, pode proporcionar uma alegria passageira, mas a alegria que está em ti é uma alegria diferenciada. A paz que está em você é uma paz diferente. E muita gente daria tudo para ter o que você tem. Eu quero encerrar nessa noite dizendo uma experiência, porque Benihim, ele tem um livro, vários livros, mas tem um que diz assim: Bom dia, Espírito Santo. E naquele livro, em outros livros que ele tem, eu li uma passagem dele e dizia assim, que ele passou muitos anos sem pregar numa cidade. E lá nessa cidade tinha a sua irmã e o seu cunhado, que residiam ali. E um dia eles prepararam aquele lugar para ele ir ministrar ali, Benihim, quem conhece sabe que é um homem que tem uma intimidade muito grande com o Espírito Santo. Às vezes, uma vez foi até proibido de entrar no Brasil da forma que Deus usa ele, diferente. E aí ele foi, e na abertura, quando ele chegou na primeira noite, que ele pregou naquela festa,
O céu se abriu, milagres extraordinários aconteceram e vidas foram tomadas de forma que pessoas não conseguiam sair do lugar. De tanta glória que Deus derramou quando ele chegou naquele lugar. Ele foi para o hotel, orou a Deus, agradeceu por aquele culto, e no outro dia ele ia pregar pela manhã na mesma igreja. Aí ele pegou e marcou, à noite ele ia pregar na mesma igreja, no domingo à noite, e ele marcou com seu cunhado e a sua irmã um almoço. E ele foi para o restaurante, aí chegou lá e conversando, quanto tempo, né, que a gente não se via e tudo. E aí, preparando, fazendo ali as aberturas, comendo alguma coisinha, para até que chegasse ali a refeição. De repente, o Espírito Santo falou, vai para o seu quarto, orar agora. Ele falou, vai para o meu quarto do hotel agora, é longe daqui. E esse povo... Vai para o seu quarto e ora agora. Ele falou, eu não posso fazer isso. Tem muitos anos que eu não vejo meus irmãos, que descaso vai ser isso. Tudo bem, a voz não vem mais. E ele pegou, foi embora. Ficou ali à tarde, quando foi à noite, ele se organizou e foi. Quando ele chegou na igreja, pregou, suou a camisa... lutou e nada aconteceu. Ele disse que nunca viu um peso tão grande daquele, porque um dia antes a glória derramou, seria natural, mas a igreja se calou, não tinha glória, não tinha nada. Ele saiu daquele culto arrasado, como ele diz, né? Quando ele chegou, que ele chegou no hotel animado e dobrou o joelho e falou, meu Deus, o Espírito Santo falou, porque tu não me obedeceu. Você tem que entender que o que tu tens não é seu. E ele, em lágrimas, pediu perdão a Deus e conta nessa experiência. Por quê, irmão? São homens que viveram, estão vivendo grandes experiências. E isso nos mostra o caminho certo para que a gente possa vencer. Tem gente que às vezes despreza um homem velho, um crente que já tem anos na igreja, mesmo sendo um velho, e diz assim, eu quero me enturmar com esse velho aí, não. Pois é a melhor pessoa para você estar perto, porque dali você vai captar grandes pérolas de valor, pérolas. Você vai encontrar nessa pessoa grandes experiências que vão te dar direções. Por isso que quando você tiver dúvida, pergunte ao Espírito Santo se é isso mesmo. Se você está indeciso, se você está com medo, ore ao Espírito Santo que ele vai te responder. Fica de pé nessa noite. Ele te entende, ele te ama, ele não desiste, não vai desistir de você. Tem alguém que pode dizer que a palavra se renova todos os dias e não é verdade. A palavra é a mesma hoje, amanhã e eternamente. O que renova são as misericórdias de Deus. Elas não têm fim. É por isso que nós estamos aqui, porque a Bíblia diz que por causa da misericórdia nós não fomos consumidos. Ninguém aqui vai ser salvo porque merece. Somos salvos mediante a misericórdia de Deus. E quando você vê alguém orando e pedindo perdão para Deus, pastores, esse está perto de Deus. Quando você vê alguém abrir a boca e dizer, Deus, perdoa meus pecados, meus erros, minhas falhas. Mas quando você vê alguém que não faz nenhum tipo de oração, e se acha santo, é a pior pessoa que está vivendo diante de Deus. Porque quanto mais existe ausência de luz, mais dificuldade há para identificar as manchas que estão
em nossos corações. Tem coisa que nós só vamos ver quando nós chegamos aqui, ó, diante da luz. Se apagar a luz, nas trevas eu não vou ver nada, está tudo normal. Mas quando se acende a luz, ainda que seja uma pequena mancha, eu vou dizer, existe uma mancha. Por quê? A luz em que você está, ela te mostra tudo e como está cada situação. É por isso que você vê pessoas como Davi dizendo, contra ti eu errei, eu pequei. Por que que havia diferença entre Davi e Saul? Porque Saul fazia e não arrependia. Continuava insistindo no erro. Davi, ele errava, errou, cometeu vários crimes, mas ele se humilhava diante da presença de Deus. Então fecha os teus olhos. Fala com Jesus. Fala para o amigo, companheiro, Espírito Santo. Que ele quer fazer e mudar a sua história. Você precisa crer. Você precisa ter esperança. Porque ele vai fazer essa obra.